conhecer mais um vídeo do nosso canal Cris e Beleterrei, um vídeo super exciting. Quem aí viu que eu vou fazer um workshop aqui em Ponta Grossa e fiquei a louca, dei a louca lá na Giga e procurei vários organizadores. E quem não vai no workshop e quer ver os organizadores, hoje eu vim fazer um vídeo especial mostrando alguns. Gente, o Nino não deixou eu mostrar nem 30% do que eu vou levar, porque ele falou, tem que separar, senão o vídeo vai ficar muito grande. Briga com o Nino. Diga, Nino, deixa a Cris mostrar o vídeo em uma hora pra mostrar todos os organizadores. Comenta aqui embaixo. Então vamos lá. Se você não é inscrito nesse canal, seja muito bem-vinda. Já se inscreva aqui, clica no botão que está vermelho, já dá joinha, porque esse vídeo é maravilhoso, é cheio de organizador que a gente ama. E também já clica na sineta, porque toda vez que sobe vídeo, terça, sexta e domingo, você é a primeira a ser notificada deste canal maravilhoso. Bora! Vou mostrar aqui organizadores de R$1, vou mostrar aqui organizadores maravilhosos de acrílico, vou mostrar cestinha, vou mostrar aramado, enfim. Vamos começar por esses organizadores aqui, que eu amo! De paixão, que é organizadores com divisória dentro, de rattan. Esses aqui são da Paramount, tá? Esse aqui tem 4 divisórias, ele é como se fosse um revisteiro, mas gente, pensa isso aqui no quarto dos seus filhos pra organizar as coisas, e eu também até já dei a dica no vídeo da Dia das Crianças, pra organizar rasteirinha e chinelo aqui dentro. Gente, até pra gente que é adulto, é maravilhoso. Isso aqui na cozinha, você pode organizar dentro da tua dispensa, do teu armário de comida, na geladeira pra organizar fruta e verdura. Já quero 5 desse aqui. E esse aqui pra organizar também, da mesma questão, tá? Pode organizar talher, maquiagem, o que você quiser, meu amor, você pode organizar nesse cesto. Tem várias cores lá e, gente, eu amei, de verdade. Agora vamos falar dos nossos parceiros deste canal maravilhoso, Nitron, sempre é por aqui, gente. A gente ama muito esses organizadores. E falar de organização sem mostrar cestas de rattan não tem como. Então a gente vai usar várias cestas de vários tamanhos. Aqui eu trouxe uma dessas aqui pra vocês verem. Gente, cesta com tampa. Já mostrei, já fiz vários vídeos usando essa cesta aqui. Se você não viu, vai estar aqui, ó, no box de informação ou aqui no e-card pra você assistir depois. Outra coisa, esses potes da Nitro aqui, que a gente ama. Vou mostrar utilidades bem diferentonas usando esse pote aqui, tá? A gente ama, tem vários tamanhos, vários tipos e, ó, ele fecha bem, então você pode, ó, chacoalhar, não vai misturar uma coisa na outra, entendeu? Cheio de divisórias. Gente, quem aí não tem espaço pra organizar sapato, levanta a mão que eu quero saber. Olha aqui. Eu tô louca pra comprar vários desses aqui pra organizar meus armários. Esse aqui da Arte... muito bom, eu amei que é branco, né, primeira coisa. E aqui, gente, você consegue colocar 2 pares e eles ficam um em cima do outro. Então isso aqui economiza o dobro de espaço do sapato que você tem. Às vezes teu marido reclama que você tem muito sapato. Não é, porque você tem pouco espaço. Mentira, se você tem sapato aí que você não usa, doa, vende, faz alguma coisa, tá? Mas aqueles que você usa, você pode organizar nesses... Gente, eu amei isso aqui, de verdade. Nino, eu quero uns 20 desses, tá bom? Ele fez assim. Agora vamos pro quê? Ah, a nossa paixão, organizadores de acrílico. Ai, gente, sério, na minha casa nova, quando eu tiver, quando Jesus me der uma casa nova, eu quero tudo de acrílico e de rattan. Olha esses organizadores da linha Diamond da Paramount. Gente, tem vários aqui que o menino não deixou eu pegar, mas eu quero só pegar esses dois aqui, ó. Olha, com organizadores com divisórias, gente, que você consegue enxergar tudo. Isso aqui você pode organizar todos os cômodos da sua casa, da lavanderia até o banheiro, da cozinha, da geladeira, do quarto, tudo. Tudo você consegue organizar com esses organizadores aqui. E também, olha essa cestinha, que coisa mais linda, pra você levar pra cima e pra baixo. Você pode colocar molhos e coisas de cozinha que você usa mais, temperos e deixar do lado do teu fogão. Agora, deixa eu mostrar um negócio aqui. Esse aqui, ó, pra você organizar o banheiro ou a dispensa de alimentos, é uma escadinha. Então você consegue enxergar todos os produtos, porque vai ficar uns em cima e outros embaixo. Ai, que maravilhoso! Já quero. Agora vamos falar de aramado. Gente, olha o que eu achei. Eu amei e eu já quero pra mim esse aqui. Olha esse que tem um cestinho
Ó, esse aqui é, tem um cesto e ele tem ganchos embaixo. Então, a gente geralmente conhece esse aqui só pelos ganchos, né? Que a gente coloca atrás da porta pra pôr vassoura, ou até mesmo pra pôr toalha no banheiro e tal. Mas esse aqui tem a cestinha. Então, pensa isso aqui numa lavanderia pequena. Você pode organizar todos os rodo, mop, vassoura e ainda colocar aqui as escovinhas de lavar roupa, as esponjas, o detergente, o sabão. Ah! Amei, menino, eu quero esse aqui também. E por falar em aramados, meu Deus, gente, isso aqui foi uma descoberta. Olha esse porta-talheres, que eu já usaria pra quê? Porta-pincéis de maquiagem, porque isso aqui é muito maravilhoso, não é verdade? Olha que coisa mais linda, rose gold, eu amei. Tava, sabe quanto isso aqui? R$10,99, muito barato. E esse aqui, da Arte também, arte maravilhosa, né, arrasando. Olha, gente, pelo amor de Deus, olha, é rose gold. Aqui, ó, tem umas borrachinhas pra não escorregar. Isso aqui é pra organizar pratos, dá pra você organizar tampa de panela, tampa de pote, dá pra você organizar o que você quiser neste organizador maravilhoso. Imagina pra deixar assim em cima da pia, que chique. Amei, arrasou, Arte, arrasou. E deixa eu mostrar aqui pra vocês, potinhos. Potinhos com tampa, mas olha que lindo esses potinhos assim pra você deixar expostos. Deixa eu virar aqui pra cá. Ó, exposto assim no quarto dos seus filhos, até mesmo no seu quarto, dentro do guarda-roupa. Um de meia, um de calcinha, outro de blusinha. Chiquérrimo, não é chique esses aqui? Eu achei muito lindo. Esses aqui são da Paramon, tá? Da linha Quadrata. Amei. Gente, todo mundo fala, ai, a Cris só vai mostrar coisa de rico. Não, vou mostrar o organizador baratinho. Esses aqui, ó, essas cestinhas, aqui tem três, aqui tem quatro cestinhas. Essa aqui foi R$1,49 e essa aqui R$1,99. Então, com menos de R$10 você consegue organizar uma gaveta, que eu vou mostrar no workshop. Como você fazer uma gaveta organizada com menos de R$10, porque cada potinho desse aqui, ó, R$1,49, gente, muito barato. Muito, muito, muito barato. Olha que maravilhoso. Amei, e amei essa cor, tinha várias cores, mas eu gostei desse azul aqui. E pra finalizar esse vídeo, eu quero mostrar mais dois organizadores. Este aqui, que a gente ama, organizadores de talheres, que eu já mostrei vários vídeos. Tem um monte de vídeo aqui, ó, no e-card, eu vou deixar aqui pra vocês verem. Olha, eu amei essa cor. Lindo, de Rattan. Esse aqui também é da Paramount. E cestos, gente, quem que não gosta de um balaio? Eu sempre dou dica aqui do balaio do dia a dia. E olha esse cesto, que coisa mais linda. Ele é grande, ele é assim, ó, todo tramadinho, parece uma trancinha. Fica chique pra você colocar na sala, pra você organizar mantinhas, almofadas, ou até mesmo se você tem filho, você organizar os brinquedos deles aqui, ou você colocar no seu quarto pra você organizar coisas maiores dentro de um armário com lençol, fronhas, enfim. Edredom, olha aqui. Amém. E gente, eu sei que muita gente falou pra mim, Cris, eu quero que você venha trazer o workshop aqui na minha cidade. Cris, vem pra São Paulo, vem pro Rio, vem pra Belo Horizonte, vem pra não sei pra onde, pra Mato Grosso. Enfim, eu quero conhecer esse Brasil inteiro. Eu falo isso o ano inteiro. E o que que eu pensei? Eu vou deixar um formulário aqui embaixo pra você. Você vai entrar nesse formulário e eu quero saber o teu nome, o teu e-mail e a cidade aonde você mora. Por que isso? Porque eu quero fazer uma média de quantas pessoas tem em cada estado, em cada cidade. Pra quê? Pra gente ver aonde que vai ser o nosso próximo workshop. Porque a nossa vontade é levar o workshop pro Brasil inteiro, gente. Eu quero conhecer todas vocês. E não só pra eu levar o workshop e a gente aprender mais de organização, mas eu conhecer vocês pessoalmente, a gente tirar foto, a gente conversar, a gente bater papo ao vivo, a gente comer as gordices juntas. Vai ser uma tarde bem maravilhosa e eu quero muito, muito, muito conhecer todas vocês, todas. Então, eu quero que vocês me ajudem e coloquem aqui nesse formulário, é muito importante pra gente. Se vocês querem levar Cris Ribeiro na cidade de vocês, entra aqui nesse, é o primeiro link que vai estar aqui, é o formulário. Entra aqui, preenche, em 2 minutinhos você vai preencher tudo, menos até. É o teu nome, teu e-mail e a cidade onde você mora, tá bom? É muito importante pra gente isso. Ó, não esquece de me seguir nas redes sociais, Facebook, Instagram, tá tudo lá, é tudo Cris Ribeiro TV, eu mostro tudo e a gente vai fazer uma live do workshop também pra vocês que não puderam ir, mas podem assistir depois. Clica aqui pra você se inscrever e clica aqui, ó, na nossa playlist de organizadores, porque tem muito organizador topzera. Clica aqui. Fiquem com Deus, um beijo. Tchau.